Pô, não te paguei ainda, né, tio? Aí não vai, né, velho? Aí já tá forgado pra caralho. Dinheiro. 20. É 22, é isso? Valeu, moleque. Obrigado. Tá isso aí. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Quem vos fala aqui é Kramer. Paramos aqui de São Paulo, capital. Boa tarde, boa tarde. Espero que todos tenham tido um ótimo Natal. Dia de alegria, de festa, confraternização. É, enfim, dias alegres. Pra quem é católico, pra quem não é também, que nem eu falei no outro vídeo, né? Acho que as pessoas pelo menos ficaram de folga, né? Porque mesmo os não católicos são obrigados a parar porque tá tudo fechado, né? Então, fatiara o quê? Equipamentos de segurança conferidos. Pneu zero com cera. Perigo total. Agradecer a todos vocês aí que, né, não nos abandonam nunca. Estão sempre aí interagindo com a gente, mandando mensagens, dando opiniões, falando algumas coisas, enfim. Vocês fazem parte da nossa vida e nossa vida gira em torno dos seus comentários, beleza, beleza? Desculpe a minha ausência, tento comentar alguma coisa lá. Estamos indo aqui na Procton porque, infelizmente, de vez em quando tenho que eu continuar fazendo as coisas, né? Meu pai já dizia pra mim, se você quiser bem feito algumas coisas, faça você mesmo, né? Então, é isso aí. Vamos que vamos. Estamos dirigindo aqui até o Socorro. Vamos fazer um caminho alternativo, acho que vamos pela marginal, será bem melhor. É uma via de trânsito mais rápida do que o corredor norte-sul. O farolzinho aqui não coopera, né? Trocamos o pneu da Beijing, colocamos o pneu aqui dura numa média de 3 mil quilômetros, tá bom pra vocês? Domingo próximo estaremos em Interlagos, só que infelizmente o público não pode entrar no box, mas vocês podem chegar na arquibancada ali pelo portão 7. É, ele vem olhando, atravessando sem olhar. Sem olhar, sem nada. Deixa ele. Ou será que vamos aqui pelo corredor norte-sul? Salve, meu brother! Firmeza total! O cara não tem uma perna, vai vendo. É isso aí! São 3h05. Estamos aí com pneus novos, não podemos abusar. Realmente o pneu come só no meio, porque a moto é muito brusca, muito forte.
aniversariantes do dia, parabéns! Que vocês tenham um ótimo dia, cheio de felicidades e alegrias, repleto de realizações. São dias marcantes nas nossas vidas, né? Por exemplo, a data de aniversário é um dia marcante. Tá legal, acho que é um dia que, né? Você tem que se dedicar só a esse dia. Se você puder, né? Não fazer nada, não trabalhar. E só curtir o seu aniversário. E aí, gatona, obrigado. Mercedes branca. Pneu com cera, pneu com cera, pneu com cera. Então agora temos radar do outro lado também. Salve, salve! Água, água, água. Corredor, corredor. Então, rapaziada, Cíntia da BMW, aquela menina que me deu um pau, perdi seu contato. Pra lá com essa merda, porra! Caralho, esse cara não dá um refresco, né, tio? Ele tá me vendo, mas não sai. Thank you.
Complicado, não é, vai? Olha, se vou sentá-la aqui no meio do corredor. Entendeu? Come placa preta, come placa preta, come placa preta. É isso aí, rapaziada, vamos começar já. Nos preparar aí para o próximo ano. Eu já tô preparado, vai. Já tipo assim, paguei todas as minhas dívidas. Vou entrar esse ano aí sem dívida, se Deus quiser. Vamos aqui até Washington Luiz e desceremos lá. Sentido Ponte do Socorro. E a volta voltaremos pela marginal. Como eu tava falando, já vamos começar a planejar aí, porque o ano já chegou, né? Não espere dar o dia primeiro para tomar algumas atitudes. Comece de já. Não importa que hoje é sexta-feira. Amanhã estaremos na loja a partir das 10 horas da manhã. Nós estamos indo aqui praticamente no extremo da Zona Sul. Vamos ali no Peras, Pontes do Socorro. Estamos bem dentro da Zona Sul. Aqui à nossa direita, esse muro aqui é um condomínio fechado, Chácara Flora. É um dos condomínios, acho que mais antigos aqui. Já nesse naipe de fechado, né? Murado, com guarita, segurança e tal, é bem antigo. Você vê que já existia preocupação com a segurança já há algum tempo em São Paulo, né, mano? É complicado.
back. Acho que 12 minutinhos até aqui tá bom, né? Desculpa a tosse. Lancer, Lancer. Siri, fechado? Fechado. Todo mundo fechou. E nós trabalha. Tamanho da cratera, brother. Então aqui exatamente é a ponte do socorro. Isso aí, 15 minutos, tá bom, né? Sem trânsito nenhum. Aí a moto rosa do cara. É isso aí. Obrigado, obrigado. Todos tenham um ótimo ano novo, boas festas, vamos moderar nas bebidas, álcool, droga, etc, etc. Não dirija. Beleza? E vamos começar a planejar desde hoje o nosso final de ano. É isso aí, até o próximo vídeo.